Shabbat Shalom Lekulam, bem-vindos ao canal Teshuvá Total para mais um estudo. Vamos hoje finalizar o estudo da porção 48, porção Shoftim. Vamos estudar nesse Shabbat, nesse dia maravilhoso que o Eterno separou especialmente para nos deleitarmos, para nos recuperarmos, para nos congraçarmos em sua glória. O dia que ele escreveu com o seu dedo, Zahor et Yom HaShabbat Lika Dishu, lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. Vamos então santificar esse dia, vamos estudar a sua Torá, vamos dar continuidade a esse estudo que iniciamos ontem da porção Shoftim. Quero agradecer a vocês todas as mensagens que vêm pelo chat, as mensagens de carinho, de apreço que vocês fazem aos morim do canal. É muito gratificante para nós saber que vocês estão apreciando o estudo, que estão complementando o estudo nas suas discussões. É muito, muito, muito gratificante para a gente poder interagir aqui nesse chat maravilhoso com pessoas que se dedicam ao Eterno, que aproveitam esse dia para congraçar, um dia para descansar, um dia para louvar ao Eterno. Shalom a todos, que o Eterno abençoe e guarde você, sua casa, sua família, toda a tua parentela. Vamos então agora abrir o nosso coração para ouvir, né, para ouvir do Eterno seus ensinamentos nesse final de Shabbat, nesse final de tarde de Shabbat. Vamos então falar um pouquinho das cidades de refúgio, as cidades que o Eterno determinou que fossem criadas para que aqueles que tivessem cometido alguma transgressão não intencional, alguma transgressão, um ato violento não intencional, pudessem se resguardar da ira daqueles que procurassem vingança. Então vamos abrir a Torá no livro de Devarim, no capítulo 18 de Devarim. Vamos então estudar nessa tarde. Lo ihiela kohanim ha-levim kol shevet levi chelek venahala in Israel Ishei Adonai Venahalato Yo Felum. Não existirá, não existirá, Loihie, não existirá para os Coanim que são Leviim, ou seja, todos os Coanim eram levitas, né? Nem todos os levitas eram Coanim, mas todos os Coanim eram levitas, e toda a tribo de Levi. Então aqui nós estamos, nós recebemos essa, complementando essa informação de que todos os levitas, né, todos os levitas estavam a serviço do Eterno, mas alguns deles em especial são os Coanim, né, os descendentes de Arão são os Coanim selecionados para servir no templo. Eles não existirá para eles parte ou herança com Israel. Eles não recebem a herança da terra. Eles não recebem a herança da terra. A herança deles será a herança do Eterno. Então, o fogo de Adonai, ou seja, as ofertas queimadas, né, as das ofertas queimadas eles se alimentariam. E sua herança, a herança do Eterno, sustentará. O Eterno estará olhando por todos os Leviim, por todos os Coanim. Venahalá lo ihie lo bekeref echav Adonai hu nahalato kasher diber lo. E herança não haverá para eles com seus irmãos. Adonai é a herança deles conforme ele disse. Então, não haverá para os levitas, nós já vimos isso lá já em Shemot, nós já vimos que o Eterno separou os Leviim
para si, ou seja, eles não participam, eles não receberam a herança da terra de Israel, de Jacó. Então eles não têm essa herança, a herança que eles têm, o sustento que eles têm, vai virar sempre do Eterno. Isso para evitar que os levitas, os coanim, misturassem a sua dedicação diária ao Eterno com bens materiais, com a necessidade de ter um campo, de criar animais, de comprar e de vender, né? Bastante diferente dos ditos sacerdotes dos dias de hoje, né? Que os sacerdotes das religiões, eles visam o dinheiro, eles visam a receber a sua parte em dinheiro. Os sacerdotes do Eterno, os coanim do Eterno, não tinham essa preocupação, eles eram alimentados pelos seus irmãos que davam a eles uma parcela do que eles produziam, uma parte do que eles produziam, né? E também os coanim recebiam, podiam se alimentar das ofertas queimadas, da carne das ofertas queimadas. Então, o Eterno está ressaltando isso aqui para que não haja nenhuma dúvida. E isto será juízo dos coanim sobre o povo. Quem apresentar sacrifício de boi ou de cordeiro, a espada, a queixada e o estômago. Re-shi'it, ou seja, as primícias, degan-ha, tirosha, ve-ish-hare-ha, ve-reshit-ges, tson-ha, titen-lo, as primícias de seu grão, ou seja, do trigo, da cevada, né? A primeira colheita, né? será então para os levitas, para os coanim, do seu mosto, ou seja, do seu vinho novo, né? Sempre a primícia, e do azeite de oliva e as primícias da lã de suas ovelhas. Tudo isso será então para os coanim e os levim, pois para eles escolheu Adonai, teu Elohim, de todas as tribos, para ficar de pé, para servir no nome de Adonai, ele e seus filhos para sempre. Então, os levitas, né, os levitas da tribo de Levi, todos os descendentes de Levi, né, serão separados para atender ao Eterno, para servir ao Eterno, para fazer o serviço do tabernáculo. Então, eles não deveriam nunca, em nenhum momento, se preocupar, né, se preocupar com os bens que são tirados da terra. Tudo seria dado pelo Eterno. E quando um levita, vier de onde ele habita, a um dos portões de todo Israel, ou seja, um dos portões que dava acesso à cidade, ali entrará com todo o desejo de sua alma ao lugar que escolher Adonai. Por quê? Porque muitos levitas também habitavam nas cidades próximas a Jerusalém. Nem todos eles habitavam na mesma cidade, né? Todos eles estavam espalhados. Então, quando eles fossem na cidade, eles deveriam entrar pelos portões e ir ao local, né? Que Adonai escolheu, ou seja, o local onde eles devem prestar homenagem ao Eterno. Vesheret beshem Adonai Elohav, e servirá no nome de Adonai, o seu Elohim. Então, Kehol Ehav, Halevim Ha-Ondim Shanlifnei Adonai, e servirá no nome de Adonai, ou seja, Bishan Adonai, eles servirão o nome de Adonai, com todos, como todos os seus irmãos, como todos os outros descendentes de Israel. E também com todos os Levim que habitam naquela região, que já habitam em Israel.
Eles então vão prestar culto, eles vão prestar homenagem ao Eterno juntamente com todos aqueles Leviim que já habitam, né? Habitam naquela região. Eles estão vindo de fora, eles estão vindo de outros locais, são descendentes, são muitos descendentes de Levi, né? São muitos descendentes de Levi que vão participar ali junto com seus irmãos que habitam em Israel. Helek, kehelek, ou seja, porção a porção, cada um vai receber a porção igual do alimento, né? Cada um recebe uma porção igual. Não é porque eles estão, não é porque eles são de fora que vão receber uma porção menor, não é porque eles são de fora que vão receber uma porção maior. Helek, kehelek, ou seja, porção a porção, todos eles vão receber o alimento, né, um alimento da forma igual, eles vão se alimentar como todos os seus irmãos. Ele, Helek, Kehelek, Yohelu, Levad, Min, Karev, Al, Ha'avot. Mas existia uma parte que era da herança dos ancestrais, né, para aqueles que já estavam lá, para aqueles que já viviam naquela terra. Então, eles recebem uma porção igual, mas aqueles que já habitam lá dentro têm uma parte diferente que é devida, né, que é devida aos seus ancestrais. Que atabá, quando entrares, né, a el haretz asher Adonai Elohecha noten lecha. Lo tilma, no tilmat, li ashot, que tua avot ha guin ahem. Quando entrares na terra que Adonai, o teu Elohim, dá para você, não aprenda a seguir as práticas abomináveis dessa nação. Então, Moshe está lembrando a todos que quando eles forem em algum lugar, né, quando eles forem tomar conta daquela terra, eles vão entrar naquela terra, Moshe está lembrando a todos, né, que sigam as orientações que o Eterno deu, ou seja, não pratiquem os atos abomináveis que aquele povo estava acostumado a praticar, que aquele povo praticava, as idolatrias, né? Se ajoelhar para deuses estranhos, cometer atos abomináveis perante o Eterno. Então, Moshe sempre lembra isso, né? Porque a idolatria ela está presente em todos os momentos, até os dias de hoje. Então, nós temos que tomar sempre esse cuidado, né, para não entrar, né, para não ceder a esse tipo de prática que está presente nesse povo em que eles vão passar a ter contato nesse momento. Lo yamatse veha ma'avir benu uvito Baesh, Kosen, Ke, Samin, Meonem, Umenachesh, Ume, Hashef. Não se deve encontrar em teu meio quem faça o filho ou a filha passar pelo fogo. Então, nós temos nas culturas pagãs, nós tínhamos lá aqueles que pegavam o seu primogênito e queimavam a Moloch, por exemplo, né, que colocavam, né, colocavam numa fogueira para atrair bênçãos desses deuses estranhos. Imagina, né, imagina a dor que era fazer um negócio desse. Então o Eterno abomina esse tipo de prática, o Eterno abomina essa forma de agir, de queimar, né, queimar o filho ou queimar a filha a um Deus estranho, a um Deus pagão. Nem prognosticador, adivinho, pressagiador, feiticeiro, ou seja,
O futuro pertence ao Eterno. O Eterno vai nos guiar no futuro, dependendo do que a gente praticar hoje, praticar no dia de hoje. Se você pratica os ensinamentos do Eterno hoje, o seu futuro, né, o teu futuro vai ser orientado pelo Eterno. Então não adianta querer saber, né, o que que vai acontecer amanhã, o que vai acontecer daqui a 2 anos, a 3 anos, né? Isso é muito comum até os dias de hoje. As pessoas se dedicam a querer adivinhar o futuro, a querer saber o que vai acontecer, né? A querer fazer profecias, a querer estudar estrelas, estudar várias coisas aí que dentro do misticismo que vão fazer, né? Que vão trazer alguma mensagem. E aí o que acontece? As pessoas acabam vivendo em função dessa mensagem. Alguém lá vai diz para você que daqui a 5 anos você vai estar assim, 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 e você passa a viver em função do que ele disse que vai acontecer daqui a 5 anos, mas você não sabe se amanhã você vai estar vivo, quanto mais daqui a 5 anos. Então, nós temos que sempre viver o momento de hoje. É no hoje que a gente pode preparar o nosso futuro. É no hoje que a gente pode caminhar, né? Caminhar o caminho do eterno. Nós não podemos mudar o passado, nós não podemos alterar o que já aconteceu, mas nós podemos preparar o nosso futuro, não querendo saber como eu vou estar daqui a 2, 3, 4 anos, né? Há 5 anos atrás, há 10 anos atrás, eu nem tinha noção de que hoje poderia, né? Poderia estar aqui estudando junto com vocês, né? A Torá do Eterno. Eu não tinha nenhuma previsão. Se alguém me dissesse isso, eu não sabia nem o que que ele estaria falando, porque eu estava totalmente, né, vivendo totalmente num outro mundo, vivendo totalmente, né, o meu dia a dia daquela época. Mas o importante é que a gente conheça os ensinamentos do Eterno, que a gente guarde esses ensinamentos no coração e os pratique. Quando a gente faz isso, a gente está preparando o nosso futuro, a gente está plantando, né? A gente está plantando hoje o que a gente vai colher depois. Não queira saber como vai ser a colheita se você não plantou ainda, né? Então não adianta querer ficar, né, ficar procurando prognosticadores, alguém que vai fazer uma interpretação do que vai acontecer no teu futuro, seja olhando a sua unha, olhando o seu cabelo, olhando qualquer coisa em você que possa dizer: olha, você vai ser assim, você vai ser assado, vai te acontecer isso, você vai conhecer não sei quem. Isso não nos interessa. Nos interessa hoje praticar os ensinamentos do Eterno para que amanhã, né, para que amanhã o Eterno coloque as suas bênçãos no nosso caminho. É isso que a gente tem que fazer, viver o hoje. Ah, mas então não posso planejar o futuro? Sim, você pode planejar o futuro, né, dentro dos ensinamentos da Torá. Você vai praticar o futuro justamente para. Você vai preparar o teu futuro, planejar o teu futuro, justamente praticando os ensinamentos da Torá hoje, fazendo o tzedakah, amando o teu próximo como a ti mesmo, amando ao Eterno com todo o teu coração, com toda a tua, com todo o teu ser, com todo o teu muito. E dessa forma você vai planejar o teu futuro, sabendo que o Eterno vai estar sempre abrindo as portas para você. Você vai estar caminhando na nuvem todo esse futuro que vier pela frente, o futuro que ele te dá, né? Que você não sabe, né? Até que ponto você vai viver, até que dia você vai viver, até que ano você vai viver. Então não adianta querer saber, né? Querer saber o que vai acontecer no futuro. Deixa a viagem para o futuro, a viagem para o passado, na mão na mão da mídia, na mão do cinema, né? Que viaja para o futuro, viaja para o passado, descobre. Isso aí é só um motivo de diversão, mas não é a realidade, né? A realidade que o Eterno nos colocou. O Eterno nos colocou o hoje para que hoje a gente prepare, né? Que a gente analise os erros que cometemos, decidamos não cometê-los mais e com isso, né, preparemos o nosso futuro, porque o futuro, né, só pertence ao Eterno. Só ele pode dizer se estaremos vivos ou não nos próximos anos.
Então, um encantador, um consultor de espíritos ou um necromante, nada disso você deve, né, você deve procurar. Qui toavot Adonai kol oser ele u vigelel hatoevot ha ele Adonai Elohecha Morish Otan Mipaneha. Pois quem faz essas coisas é detestável Adonai. Então, se você não quer atrair, né, atrair a ira do Eterno, não faça essas coisas, não pratique essas coisas. Porque muita gente diz amar o Eterno, mas procura essa solução, né? Por causa dessas abominações, Adonai teu Elohim os expulsa diante de ti. Então, quando você se dedica ao estudo da palavra do Eterno, você, né, você verá que essas abominações vão se afastar de você. Você não vai ter interesse, né, em conhecer isso, em ter a curiosidade de saber o que, que vai acontecer amanhã. Você não vai ter mais essas pessoas trazendo para você essas interpretações. Num momento elas vão aparecer, você vai ouvir, né, alguém que faz isso, alguém que faz aquilo, e tem uma curiosidade, mas a partir do momento que você passa a estudar a Torá, você vai acabar se afastando. Na verdade, essas abominações vão se afastar de ti, vão ser expulsas pelo Eterno, né? Sincero sejas com Adonai, teu Elohim. Então você deve amar somente, né, somente ao Eterno. Lembra que o Eterno diz na segunda das 10 palavras, né, que ele é um Elohim, né, ele é um Elohim ciumento, ou seja, você não deve compartilhar o amor do Eterno com outros deuses, deuses fictícios, deuses pagãos, deuses de idolatria, que não são deuses, que são apenas, né, imagens de adoração criadas para substituir o Eterno. Então, não faça isso, seja fiel, né, seja fiel, seja fiel somente a Adonai, o teu Elohim. Não procure por outros deuses. Pois essas nações às quais você está a ponto de desalojar, ou seja, as nações que você vai conquistar, ouvem adivinhos e prognosticadores, mas Adonai, teu Elohim, não permite a você fazer isso. Então, desde o Egito, né, desde o Egito eles estavam acostumados com isso. O Egito era o berço da idolatria, era o berço daqueles deuses pagãos, daqueles deuses que eram consultados para dizer para falar qualquer coisa sobre o futuro, né? Mas então, como é que eu vou ouvir o Eterno? Como é que eu vou ouvir a palavra do Eterno, né? Porque as pessoas têm essa necessidade de ouvir, né? De ouvir alguém que traga aí uma mensagem, que traga uma ideia do que virá pela frente. Por isso o Eterno vai fazer o quê? Ele vai colocar, né, ele vai colocar sempre um profeta, alguém que, com quem ele vai passar as suas mensagens. Esse profeta vai trazer a sua palavra para todos. Então você não precisa se preocupar com esses pagãos, né, com esses adivinhos pagãos, esses adivinhos que só, né, que só fazem divulgar a Yetzirá, ou seja, né, que só promovem a idolatria. Então, você deve sempre se focar no estudo da Torá e no estudo daqueles, né, nas mensagens daqueles que são realmente profetas do Eterno. Que nós temos aí na Torá vários profetas que vieram trazer ensinamentos, que vieram trazer a palavra do Eterno, exemplificar para nós, tornar a leitura da Torá de uma forma que a gente possa compreender. Então,
quando você ouve os profetas, quando você lê os profetas, eles estão falando da Torá, eles estão nos mostrando a Torá, né, em esmiuçada, em detalhes, para que você, né, para que você tenha mais entendimento do que está escrito nos cinco livros. Então você tem aí, né, você tem aí os profetas que acompanharam os juízes, que acompanharam os reis, trazendo, né, trazendo ensinamentos, né, que estão na Torá, que estão trazidas nos cinco livros, mas de uma maneira, né, aplicada no dia a dia, para que entendessem o que estava sendo, o que foi ensinado na Torá. Né. Então é isso que você precisa estar atento. Então o Eterno diz, né, Navi, um profeta, Navi Mik Sheberra, um profeta do teu meio, do meio de vocês, um profeta que seja israelita, Merareha, Kamoni e Akin Lecha, dentre os teus irmãos, Mi Areha, né? Achim é teu irmão, Merareha, do meio do teu irmão, Kamoni e Akin Lecha, como eu, né, como eu, Moshe dizendo, como eu, um profeta é como eu, porque Moshe era um profeta, Moshe trazia os ensinamentos do Eterno, ele ouvia o que o Eterno dizia e passou isso para o povo e deixou escrito na Torá do Eterno. Então isso é um trabalho do profeta, ele receber a mensagem do Eterno e passar isso para o povo, né, conforme ele recebeu, sem fazer alterações, sem colocar palavras diferentes, sem aplacar, por exemplo, muitas vezes a fúria do Eterno, né, e Moshe escreveu exatamente aquilo que o Eterno disse, aquilo que o Eterno colocou para cada um. Yakim Lechá, levantará para você Adonai Elohecha, o teu Elohim. Tishma'um, preste atenção, né? Preste atenção a esse profeta. Então um novo profeta virá depois de mim, né? Depois de Moshe falando, depois dele virá um profeta, e aí você deve prestar atenção nesse profeta, esses profetas que virão, que virão depois dele, os profetas que nós encontramos na Torá, vários deles nos ensinando, né, nos trazendo muitos ensinamentos do Eterno, assim como Moshe nos trouxe nos cinco livros da Torá. Kehol Asher Sha'alta Me'in Adonai Elohecha Behorev, por tudo que pediste, por tudo que pediste a Adonai, teu Elohim, no Horeb, naquele momento, né, naquele momento que eles viram fogo, o fogo sobre a montanha, sobre o monte Horeb, né, e aí ficaram com medo, ficaram temerosos do que iria acontecer com eles. Então eles pedem, né, eles pedem naquele dia da assembleia, Bayon Akahal, no dia da assembleia, Lemor, e disseram naquele dia, né, naquele dia eles estavam com medo do que ia acontecer com eles. Lo Osef Lishmoa et Kol Adonai Elohai, não me deixes, né, não me deixes ouvir mais a voz et Kol, a voz de Adonai, meu Elohim. Então eles estavam ali aos pés do Horeb, né, e eles reconheciam Adonai como um Elohim de cada um. Então eles naquele momento eles estavam realmente, né, realmente confiando no Eterno, mas depois, né, depois deixaram, né, muitos deixaram de confiar no Eterno. Ve'et Ha'esh, né, e esse Ha'esh Ha-Gedolá, esse fogo, né, aquele fogo, naquele momento eles estavam falando daquele grande fogo, aquele fogo que estava em cima do Horeb, né,
Razote deste grande fogo, lo ere od velo amut. E esse grande fogo eu não veja mais e não me rei. Então eles estavam naquele momento com grande medo de ser mortos por aquele fogo do Eterno, uma coisa que eles não conheciam, que eles não estavam entendendo o que estava acontecendo, né? que era aquilo, eles tinham medo de morrer. E aí eles pedem a Moshe que vá ouvir do Eterno diretamente, passe para eles as informações, né? Passam para eles os ensinamentos. Né? Então o profeta é esse, né? É esse que fala com o Eterno e nos traz. E eles estavam querendo que Moshe, né, Moshe fosse um profeta para eles, ou seja, ouvisse o Eterno e trouxesse para eles os ensinamentos do Eterno, ouvisse as palavras do Eterno e passasse para eles essas palavras para que não tivessem que ouvir diretamente do Eterno. Porque muitas vezes, né, muitas vezes é isso, a gente quer falar com o Eterno, mas a gente tem medo, né, a gente tem medo, né, de estar frente a todo esse poder, a toda essa maravilha que é, né, que é o fogo do Eterno, que é a voz do Eterno. Então nós temos medo, nós queremos, mas ao mesmo tempo nós temos medo, mas queremos alguém que faça, né, que faça essa intermediação, esse profeta. E nós temos que tomar cuidado, né, nós temos que tomar cuidado, porque muitas vezes falsos profetas aparecem, dizem que falam com o Eterno, que ouviram a palavra do Eterno, né, e que vão trazer para a gente essa palavra. E é nesse cuidado que a gente tem que tomar, né, de reconhecer quando é um falso profeta e quando é um profeta verdadeiro. O Eterno vai dizer já já como é que a gente faz essa distinção, como é que a gente percebe, né, percebe a presença desse falso profeta. Vaiomer Adonai Elai, disse Adonai para mim, Haitivu Asher Dibiru, eles estão certos, né? Eles estão certos no que dizem. Navi Akin Alehem, um profeta Navi, né? Navi é profeta, o livro dos profetas, né? Tanar é um acróstico também, como nós falamos ontem, Tanar é um acróstico das palavras Torá, né, Otav, Torá, Neviim, profetas, Neviim é o plural de Navi, né, profeta, e Ketuvim, escritos, então Katuv, escrever, então Tav, Nun, e Raf são as palavras, né, são as palavras para Tanar. Então, Tanar significa o conjunto desses livros, os livros da Torá, o livro dos profetas e o livro dos escritos, né, conforme, né, que é mal colocado como um antigo testamento. Na verdade, não é antigo, é tão novo, né, é tão novo como aqui e agora, né? Tão atual quanto aqui e agora, não é antigo, porque não existe nenhum novo, né? Não existe nada novo, o Eterno não mudou a sua palavra, não mudou o seu ensinamento, não mudou nada, tudo é igual como era antes, né? Tudo que recebemos hoje é o mesmo que Moshe recebeu, é o mesmo que os profetas receberam, é o mesmo que os sábios escreveram nos escritos. Nós recebemos hoje a mesma instrução, é válida até os dias de hoje, não mudou em nenhum momento, não existe novo, não existe antigo, né? Então, Navi Akin Lahem Mikrev, Aherhem, levantarei entre seus irmãos, né? Levantarei um profeta para eles entre seus irmãos. Camorra, semelhante, Camorra Venatati, Devará, Befif, Vediber Alehem, et Kol, Asher Atsaveno. Minhas palavras colocarei em sua boca, ou seja, tudo que o profeta falar virá, né,
virá do Eterno, serão as palavras do Eterno, e falará para eles tudo o que eu ordenar a ele, tudo que ordenarei a ele. Então, tudo que o profeta diz, né, tudo que os profetas Irmeiahu, Ishaiahu, né, Isaías, Jeremias, Oséias, todos eles, né, todos eles vão falar exatamente o que o Eterno manda eles falar. Ninguém fala uma palavra diferente, ninguém fala, né, ninguém faz uma tradução, ninguém faz uma adaptação daquilo que o Eterno diz. Porque a gente quando ensina no nome do Eterno, a gente está falando o que está na sua Torá. A gente não pode alterar, né, não pode ler o texto de forma diferente, não pode alterar o texto que o Eterno nos diz para falar, porque a sua palavra que é o ensino, a sua palavra que é o ensinamento que todos devem receber. Então o profeta não pode fazer nenhuma alteração. Verhaya haish asher lo ishma. E acontecerá o homem que não ouvir ele davará as palavras, né? As palavras asher yedaber bishmi anohi edrosh me imu, que ele falará em meu nome, eu cobrarei dele. Então, quando alguém não ouvia a palavra do profeta, quando alguém desdenhar da palavra do profeta, não prestar atenção na palavra do profeta, o próprio Eterno vai cobrar dessa pessoa. Por que ela não está ouvindo? Por que ela não está prestando atenção a esse ensinamento? Por que ela não está ouvindo para praticar esse ensinamento? Porque o profeta, né, o profeta está trazendo a palavra do Eterno. Então você tem que ouvir, né, e praticar. Você tem que ouvir e colocar em prática. Mas aí, lógico, que você já sabe que não deve ouvir prestidigitadores, previsores de futuro, você fica preocupado. Será que esse cidadão está falando exatamente o que o Eterno disse? Ou será que esse é mais um prestidigitador? Será que alguém que está querendo prever o futuro? Será que alguém que está querendo me ameaçar? Então, obviamente, né, obviamente a gente tem essa preocupação. Então, o que você precisa? O Eterno vai te ensinar, né, vai te ensinar a perceber essa diferença. Mas o profeta que intencionalmente falar uma palavra no meu nome, que eu não ordenei para dizer, ou seja, o profeta que começar a inventar coisas, a fazer traduções, a fazer mudanças na palavra do Eterno, ou que falar no nome de outros Elohim, ou seja, está falando em nome do Eterno, mas também está falando em nome de outros deuses, deuses pagãos, deuses de idolatria, estão misturando aí, né, misturando a palavra do Eterno com palavras que não são dadas pelo Eterno. Isso acontece, né? Isso acontece naqueles que contam, que falam 10 verdades e inserem no meio dessas 10 verdades uma mentira. E as pessoas acreditam nas verdades, a mentira passa desapercebida, a pessoa acredita também na mentira. Então esses são muito perigosos, né? Porque esses são aqueles que usam a palavra do Eterno para inserir no meio dessas palavras algumas orientações incorretas, ou para inserir dentro da palavra do Eterno ensinamentos, né? Ensinamentos que não são os ensinamentos do Eterno. Então a gente precisa realmente ter cuidado com isso. E o Eterno diz, né, Umet Hanavi Rahu, morrerá, né, morrerá esse profeta. Esse profeta, então, né, esse profeta que não falar a palavra do Eterno, que mudar a palavra do Eterno, esse profeta morrerá, ou esse profeta deixará de existir, deixará, né, deixará de ter a chance de renascer no mundo vindouro. Ele não vai, né, ele não vai ter a chance, não vai ter a chance de no mundo vindouro ele participar, né, ele participar da nova Yerushalayim, da Yerushalayim que será restaurada e onde só habitarão justos segundo
a justiça do Eterno, conforme vimos ontem. Verritomar biva verra, e quando perguntarem no seu coração, perra nedá it hadavar asher lo dibro Adonai. E quando perguntarem no seu coração, como saberemos que não, que a palavra, como saberemos a palavra que não falou Adonai? Ou seja, como é que eu vou ter certeza que o que ele está falando veio do Eterno ou não veio do Eterno, a invenção dele? Então aqui, né, aqui o Eterno vai te ensinar como é que você vai separar um profeta que fala em nome do Eterno de um falso profeta, de alguém que está querendo te engambelar, que é alguém que está querendo te trazer uma informação falsa, alguém que está dizendo que está falando em nome do Eterno, mas está falando em nome de um outro Deus. Né? Isso acontece até os dias de hoje, isso aconteceu em muitas das religiões, né? Isso aconteceu durante toda a história, profetas, falsos profetas que vieram e trouxeram muitos ensinamentos errados, e aí dizendo para todos, né, convencendo a todos que eles estavam falando em nome do Eterno. Nós vemos isso na história, são muitos personagens que apareceram aí, né, e aparecem até os dias de hoje, esses prestidigitadores que dizem estar falando em nome do Eterno. Não, porque o Eterno falou comigo agora que o Shabat não é mais no Shabat, o Shabat vai ser no domingo, vai ser na quinta-feira, vai ser na terça-feira. Não, vocês não precisam mais se preocupar, né? Você não precisa mais se preocupar, porque o Eterno falou que você pode comer camarão, que você pode comer carne de porco, né? Então, as pessoas, elas têm que perceber que esse cidadão aí está falando em seu nome próprio, não em nome do Eterno. Então, o Eterno vai dizer que quando você perguntar ao seu coração, eu quero saber se esse cidadão está falando mesmo em nome do Eterno ou se ele está falando besteira. Quando Asher e Daber Hanavi, quando falar o profeta, Bishem no nome de Adonai, Velo e Rie, e não Hadavar Velo e Avohu, né? Quando o profeta falar no nome de Adonai e não se realizar a palavra, ou seja, a coisa, o fato que ele está dizendo, aquilo que ele está dizendo que vai acontecer, Asher lo dibro Adonai, Bezadon dibro Hanavi lo Tagur Mimeno. E não se cumprir a palavra, não disse Adonai essa palavra. Ou seja, quando o profeta começar a inventar história, dizer o que vai acontecer, e isso não acontecer, isso não é palavra do Eterno. Isso não é palavra de Adonai. Isso não foi Adonai que disse, ele está falando da própria boca. Ou seja, ele falou maliciosamente, né? Ele falou por conta própria, ele está inventando, ele está querendo vender para você, né? Vender para você uma mensagem que não é a mensagem do Eterno. Então não tema, não dê ouvidos a esse cidadão, não presta atenção no que ele está falando, porque, né? Porque ele pode falar o que ele quiser, não é a palavra do Eterno que ele está falando. Então você, né? Você não segue esse cidadão. Quando eliminar Adonai teu Elohim as nações que Adonai teu Elohim dá a você e tomares posse dela e te estabeleceres nas cidades e casas, três cidades separarás para você dentro de tua terra que Adonai teu Elohim dá a você para possuir. Então agora o Eterno vai falar sobre as cidades refúgio, cidades que vão servir de refúgio àqueles que cometerem transgressões graves, né? Então ele já está estabelecendo aqui para Moshe, né? Como deve ser feita essa separação. Quando essas nações foram tomadas pelo povo,
pelo povo israelita, quando eles entrarem nessas nações, tomarem posse, eles vão então preparar a cidade, vão tomar conta da cidade, vão começar a comercializar, produzir, plantar, colher, né, vender seus produtos, mas ao mesmo tempo eles têm que construir, né, construir três cidades na vizinhança ali, né, separará dentro dessa região três locais para que sirvam de refúgio. Tahim lecha, prepararás para ti ha-derech, o caminho, veshilashta et gevul ach-tzecha, asher yanchilecha Adonai Eloheicha, vechaya la nus shama et Chotzecha. Prepararás para ti o caminho. O que é preparar para ti o caminho? É colocar, né, colocar nos cruzamentos os avisos indicando as cidades de refúgio. Colocando no caminho, por exemplo, uma placa dizendo refúgio, refúgio, né, para que as pessoas que vão procurar essa cidade saibam que aquele é o caminho da cidade de refúgio. Ou seja, preparar o caminho para que essas pessoas saibam para onde correr, né? Sabe para onde correr no momento da necessidade. É o que a gente coloca, né, até os dias de hoje, nas situações, né, nas situações em que há uma questão de segurança. Por exemplo, você tem lá um ponto de refúgio, né, um local de encontro, como a gente coloca aí nas fábricas, nas empresas, né, nas empresas que precisa ter um local, um ponto de encontro, como se diz, né, que as pessoas tenham essa sinalização, olha, para quando tiver qualquer situação de emergência, corre todo mundo para tal lugar, né, que lá vão receber as instruções para a sua segurança. Então, nessa época, o Eterno estava dizendo, olha, você prepara o seu caminho para que as pessoas saibam para onde ir naquele momento em que elas estão, né, estão desesperadas, precisando desse socorro. E em três dividirás os limites da tua terra. Ou seja, né, ou seja, precisava dividir em três, por quê? Porque eles precisavam ter as direções, né, as direções para correr para um lado ou para o outro, ou seja, a distância entre uma cidade de refúgio e a outra eram distâncias semelhantes, né? Então, se você tivesse só duas, né, se você tivesse aqui, né, uma cidade aqui, né, e você tivesse o refúgio aqui ou aqui, o cidadão que está aqui, né, vai ter mais dificuldade em encontrar e correr para esse local. Mas se você dividir, se você colocar aqui em três, né, você tem aí mais facilidade, né, mais facilidade em correr para uma dessas três. Você vai ter uma distância sempre igual para correr de uma ou para correr para outra, né, quando você, no caso de precisar buscar essa cidade de refúgio. Então as distâncias já estavam planejadas aqui pelo Eterno para que as pessoas tivessem mais facilidade de encontrar esse refúgio. E quem é que, por que que precisava ter essa cidade de refúgio? Quais são essas transgressões, né? Quais são essas transgressões que o cidadão precisava correr para um refúgio, precisava buscar um refúgio? Vezê devar arrotsear Asher Yanus Shama. Esse é o caso do homicida que foge para lá viver. Shama Vahai. Né? Vahai. Shama Vahai. Era correr para aquele lugar, para lá viver. Asher Yake Et Re Ahu Bivlu Daat
Verru lochoné lo mitmol chilchon. O homicida que foge para lá viver. Ou seja, quem é esse homicida? Né? O homicida não é um assassino, é aquele que comete não intencionalmente, ele participa não intencionalmente da morte de alguém, ou seja, do ferimento de alguém, que ferir um membro da comunidade, ou seja, ferir um seu irmão, né, sem conhecimento, sem a intenção, e a ele não odiava no passado. Ou seja, a pessoa que nós temos o sexto mandamento que diz não assassinarás, que muitas vezes é traduzido como não matarás, mas não matar é diferente de não assassinar. Porque o matar, muitas vezes, é numa situação, por exemplo, o cidadão está em casa, né, aparece um meliante lá para fazer um assalto, e aí, né, no momento de defender a sua família, ele mata lá um meliante, ele não estava planejando a morte daquela pessoa. Então esse matar aí, na Torá, não é uma transgressão. Agora, assassinar é diferente, assassinar é planejar, né? É planejar a morte de alguém, é odiar alguém no coração, né? E intencionalmente planejar a morte daquela pessoa, preparar uma armadilha, preparar uma cilada para que aquela pessoa seja morta em um determinado momento. Isso é assassinar, né? O matar não tem a intenção, né? A pessoa está dirigindo, prestando atenção em tudo, mas de repente aparece alguém correndo na frente do carro e ela não tem tempo de frear, né, e mata aquela pessoa. Ela não planejou aquela morte, ela não planejou aquela situação, mas acontece. Então, muitas situações acontecem, né, em que uma morte de alguém é provocada, a morte de alguém, mas não houve intenção, não houve esse ódio, né? O ódio, não havia o ódio no passado. A pessoa não desejava mal a ninguém, mas, lamentavelmente, aconteceu, né? Aconteceu a morte. Então, essa pessoa, né? O que o Eterno está dizendo? Essa pessoa, né? Se um homem, um outro exemplo, se um homem for à floresta com seu vizinho para cortar lenha, né? E aí ele cortando a lenha, quando ele dá um golpe com o machado para derrubar uma árvore e a cabeça do machado escapar do cabo, né? Isso muitas vezes acontece com quem trabalha, né, com quem trabalha com ferramentas que podem provocar aí um acidente desse tipo. O machado sai do cabo, o martelo sai do cabo, a parte metálica sai lá do cabo, né? E aí, acertando o vizinho, né, o seu próximo, e o matar, ele deve fugir para uma dessas cidades e ali viver. Ou seja, ele vai então, ele então não vai ser sujeito às penalidades, né, por ter matado aquela pessoa. Essa morte não foi uma morte intencional, não foi planejada, não foi desejada que aquela morte acontecesse. De outro modo, pen irdorf goei, né? De outro modo, o parente hadan aharei harot, o parente vingador, ou seja, aquele que é o vingador do sangue do que morreu, ou seja, um irmão, um pai, um filho que teve o seu parente morto nessa situação, poderá querer a vingança do sangue derramado. Ratosserra que Ierran levavô verrichigou que irberrader verricanu nefes velo em mispat mavet que Lo Choné. Lo Choné Hu. Lo Mitmol Shilchon. De outro modo, o parente vingador mais próximo, ou seja, aquele que vai tomar, né, tomar como tomar para si
a vingança, né, que vai trazer para si a vingança daquele sangue derramado, né, daquele que morreu no calor da sua ira, porque certamente vai tá irado com o que aconteceu, vai culpar, né, vai culpar aquele que provocou o acidente, vai culpar. Sempre acontece isso, as pessoas não ouvem as testemunhas, as pessoas não prestam atenção nas testemunhas presentes e quer, né, e acha sempre que foi um ato de má fé, ou seja, a pessoa realmente queria, né, queria matar o outro. Então, na sua ira, ele não vê nada, ele fica cego, né? A ira cega a pessoa e ela vai então, né, persegui-lo e alcançá-lo, porque a distância da cidade de refúgio é longe, e golpeá-lo mortalmente, ainda que ele não merecesse morrer, visto que não tinha ódio no passado, ou seja, não havia ódio, e aí essa pessoa vai se vingar. E esse que se vinga, esse está cometendo um assassinato, porque ele está planejando, ele está com ódio, ele está irado, né? Ele quer vingança. Então, esse é que o que está, o que nós devemos pensar é que a defesa aqui é evitar que esse outro, né, cometa um ato de transgressão, porque a primeira morte não foi intencional, a primeira morte foi sem ódio, a primeira morte foi um acidente, né? Então, aquele cidadão que provocou a morte acidentalmente, ele não tinha ódio no coração. Ele não fez uma, não cometeu uma transgressão, mas esse segundo, né, esse segundo que vai se vingar, né, esse está cometendo um assassinato, esse está transgredindo. Então, o que está se fazendo aqui é proteger não só o que cometeu o primeiro ato, mas principalmente o segundo ato, né, cometer, né, permitir que esse outro cidadão aí provoque a morte de alguém, que planeja a morte de alguém e que planeja o assassinato de alguém. É esse que a gente, na verdade, a gente tem que pensar que a proteção é para esse segundo, para que ele não cometa uma transgressão, para que ele não cometa essa, esse, para que ele não, movido pela sua ira, ele planeje a morte do outro, né? Ele planeja a vingança sobre o outro. Então é isso que a gente tem que sempre pensar, né? A gente não deve permitir que alguém, né, alguém cometa uma transgressão. Então o Eterno diz, quando você construir uma casa, né, uma casa alta, você tem que colocar uma proteção para que alguém não caia e esse sangue esteja nas suas costas. Por quê? Porque quando você faz ou constrói algo que oferece um risco para que o outro morra, você está sendo o culpado de não criar aquela proteção. Se você cava um buraco e não tampa, né, você está criando uma situação para que alguém caia ali e morra ou sofra um acidente. Então você está provocando, né, você está provocando essa transgressão. Então você deve evitar isso. Evita, né, evita uma situação em que o outro vai se expor a uma transgressão, o outro vai cometer a transgressão. Então aqui, né, aqui ele está dizendo, você, né, vai evitar que essa pessoa que vai se vingar de um parente que foi morto acidentalmente, né, que essa pessoa venha se tornar um assassino pela vingança. A vingança sempre é ruim, a vingança sempre vai trazer uma transgressão junto com ela. Alkem anohi metzavecha lemor shalosh achin tavid lach. Esse é o motivo de eu ordenar você dizendo: três cidades separe para você. Por quê? Porque aqui, né, nesse caso aqui, como a distância era muito grande, né, como a distância era muito grande, poderia acontecer da pessoa que ia buscar o refúgio não conseguir chegar no refúgio, né, no refúgio nesse tempo, esse tempo que o outro não alcançasse para cometer, né, para cometer, o assassinato, para cometer
para cometer, provocar a morte daquele que estava saindo para o refúgio. Então, por isso que o Eterno colocou, né, colocou no mínimo 3 cidades aí, para que essas cidades estejam uma distância razoável, para que aquele que precisar fugir, ele tenha tempo para conseguir alcançar essa cidade. É o que a gente faz até os dias de hoje, né? Nas questões de segurança, ou até os dias de hoje, a gente coloca aí, quem trabalha com segurança já entende bastante isso, né? É colocar os pontos de encontro em distâncias adequadas para que a pessoa, que esteja lá sofrendo com risco iminente de acidente dentro de uma área de trabalho, por exemplo, ela consiga rapidamente, né, chegar nesse local seguro, esse local que vai protegê-la do acidente. Então, isso é uma técnica que foi logicamente trazida para situações atuais, mas que já vem, né, já vem na Torá descrita, né, já vem na Torá descrita essa necessidade desses locais para que se tenha a segurança nessas situações em que um risco, né, um risco iminente aí está para acontecer. Então, procurar sempre essa menor distância para que as pessoas tenham tempo hábil de conseguir, né, conseguir se defender. Veim yahri Adonai Elohecha et gevulcha ka asher nishba la avoteha venatan lecha et kol haaretz asher dibir latet la avoteha, e se expandir Adonai o teu território, passando risco aqui, marcando todo o texto que ninguém consegue ler, se expandir Adonai o teu Elohim, o teu território, conforme jurou para os teus antepassados, lá a voterra, para os teus pais, para os teus antepassados, e der para você toda a terra que diz que daria a teus pais antepassados, né, aos teus ancestrais, quando guardarem todas essas mitzvot para praticá-las, que eu ordeno a você hoje, ou seja, que Moshe está dizendo hoje, Moshe acabou de dizer, nós temos sempre que lembrar que esse discurso, né, esse discurso de Moshe é um discurso de 6 horas, um discurso em que ele já falou as Aseret Devarim, ele já falou todas as mitzvot do Eterno para todos, então a todos que estão ouvindo ali, todos estão com essa mensagem clara, as mitzvot que ele falou agora, né, para amar Adonai e teu Elohim e seguir nos seus caminhos todos os dias, ou seja, nós devemos praticar essas mitzvot do Eterno para amar Adonai, né, para amar o nosso Criador. Por quê? Saber simplesmente não praticar não quer dizer que você está amando, né? Amar sem praticar as mitzvot também não é amar ao Eterno, né? É um respeito, mas não é o amor ao Eterno, porque amar significa, né, fazer tudo o que ele quer que a gente faça. Então, quando isso acontecer, acrescentarás para ti outras 3 cidades, além daquelas outras 3. Então, se a área que o povo estiver tomando, se as nações que eles estiverem tomando aumentarem, certamente aquelas 3 cidades vão ser poucas para receber as pessoas, vão ficar distantes. Então, aí vão se acrescentar mais 3 cidades, e aí vai aumentando na proporção em que for aumentando o número a área, né, a área que eles vão estar ocupando, a área que o Eterno desse, né, disse para os ancestrais que dariam a ele. Então eles têm que estar sempre, né, sempre preocupados com essa área de refúgio, sempre aumentando essa área de refúgio à medida, né, na medida em que a área que eles estão tomando, a área de terras que o Eterno deu para eles, estiver
aumentando, porque essa conquista, né, essa conquista vai ser lenta, essa conquista eles não vão entrar, não vão atravessar o Jardim, tomar Jericó e tomar toda a região de Israel. Isso vai ser pouco a pouco, vai ser feita a divisão no livro de Yehoshua. A gente vê a divisão das terras, né, mas a tomada dessa terra vai ser gradual, vai ser lentamente, vai durar muito tempo, né? Eles vão conquistando isso, vão guerrear com vários povos, vão tomar as terras lentamente. Então isso não vai ser atravessou o Jardim, já tudo é deles, né? Não vai ser assim dessa maneira, né? Mas aprendemos na Torá que tudo é passo a passo, tudo é lentamente, tudo é meio outro, devagar, né? Devagar a gente vai conquistando mais território, vai conquistando mais espaço, a gente vai conquistando mais conhecimento, a gente vai conquistando mais confiança, né? Tudo é pouco a pouco, né? Tudo é lentamente, não é nada apressado, não é nada soldado, não é nada, né? Não é nada para ontem, é lentamente. Esse processo de Teshuvá é lento, então essas terras vão ser conquistadas lentamente. E a segurança tem que andar junto, a segurança tem que sempre, né, andar junto para que a confiança seja cada vez mais firme, mais forte, mais certa essa confiança, né, para que a gente não tenha dúvidas e volte, queira voltar para o Egito. Então não voltemos ao Egito nunca mais, de jeito nenhum. Velô e Shafer Dan Naki Bekerev Achetzecha Asher Adonai Elohecha Noten Lecha Nahala Ve Ahaya Ilecha Alecha Damin. E não se derramará sangue inocente no meio da terra que Adonai, teu Elohim, dá a você por herança. E haveria sangue sobre você. Ou seja, se você, Moshe dizendo lá para cada uma das pessoas, se você não fizer isso, se você não permitir que aquele cidadão que cometeu um acidente que levou à morte de alguém, né, que derramou um sangue, né? Se você não promover essa região de refúgio, essas cidades de refúgio, o sangue que vai ser derramado depois, o sangue que proveniente da ira daquele vingador, né, esse sangue vai estar nas tuas costas. Então o Eterno está sempre orientando, né, que as pessoas não atraiam, não tragam para si a responsabilidade sobre o sangue derramado. Né? Cavou um buraco, você tapa o buraco, fez uma casa alta, coloca lá um parapeito para que as pessoas não caiam e o sangue esteja sobre você. Então, na cidade, né, na cidade você tem que construir próximo a ela a cidade de refúgio, justamente para que essa pessoa que cometeu esse acidente, né, que foi responsável pelo acidente, mas não pela morte, não havia intencionalidade disso, né, ele não foi uma coisa intencional, ele não queria que acontecesse, não planejou aquela morte, mas que essa pessoa então se proteja para que esse sangue, né, esse sangue não caia sobre aqueles, né, sobre aqueles que têm a responsabilidade pela segurança da cidade. Verri irie ish, e quando um homem soner odiar leheru e eraf lo vekan, né? E quando um homem odiar o seu próximo e amar para ele, né? E levantar elai, e levantar Alav, verhikahu, nefesh, vamet, neas, el, ahat, rearim, ael. Quando um homem odiar o seu próximo e amar uma cilada para ele, e levantar contra ele, e atacar sua alma e morrer, e fugir para uma dessas cidades, ou seja, aqui ele fez isso intencionalmente, ele queria fazer, né? Ele odiava o seu próximo. Então,
quem odeia é inimigo. Então a Torá nos ensina que quem odeia alguém é um inimigo de alguém. O seu inimigo é aquele que te odeia. Você é inimigo de alguém quando você odeia aquela pessoa. Então ódio e inimizade na Torá são sinônimos, né? Então a pessoa, o homem odeia o outro, né? A pessoa odeia o outro. E aí ele planeja uma cilada, ele arma uma cilada e levanta contra ele e ataca aquela pessoa, né? E a pessoa morre. E aí ela faz o quê? Ela foge para uma dessas cidades. Mas essa cidade não é para esse tipo de situação. Essa cidade ela é para uma situação em que não há intenção da morte, não há intenção, né, daquele que provocou a morte, ele não planejou aquela morte. Não é diferente desse caso. Vê Charlu, vê Charlu Ziknei, vê Lahu, Otô, Mishan Venatatu, Venatnu, Otô, Beyad, Beyad, Goel, Adam, Hadam, Vamit. Os líderes, né, os anciãos, Ziknei, os líderes, os anciãos da cidade, enviarão os oficiais, a polícia, né, como a gente tem nos dias de hoje, enviarão e o tirarão dali e o entregarão na mão do vingador do sangue e morrerá. Ou seja, aqui, nesse caso, haverá vingança. Por quê? Porque a morte, né, a morte foi uma morte planejada. Aqui se trata de um assassinato, né? A pessoa odiava o outro, planejou a morte do outro, morreu, então ele não pode se esconder na cidade de refúgio, ele não pode ir lá, né, não pode ir lá se proteger daquele que vai querer a vingança. Ela morrerá sob a mão daquele que vai promover a vingança daquele que foi assassinado. Lo tahos en ha alav, uviartá dan hanaki, Mishael vetor lar. Não tenhas piedade dele e darás fins ao derramamento de sangue inocente em Israel e será bom para você. Por quê? O que que acontece? Aqui não está, né, aqui não está se promovendo, né, se promovendo a vingança, aqui não está se mostrando, bom, então o cara teve a intenção de matar o outro, vamos lá, né, vamos pegar ele e vamos matá-lo também. Na verdade, né, está se querendo, pelo exemplo, que se evite que novas situações aconteçam. Você vai dar fim ao derramamento de sangue. Então, quando isso acontece, né, quando isso acontece, as pessoas no futuro vão falar assim, bom, se eu cometer um assassinato, eu vou ser morto também, então eu vou, né, eu não vou fazer a mesma coisa. Então é isso que acontece com a aplicação da lei, né? Então você é a pessoa que sabe que ela vai ser punida se cometer uma transgressão, ela vai pensar duas vezes em não cometer essa transgressão. Então essa é a maneira de se evitar que as transgressões, né, que as transgressões vão se multiplicando, vão acontecendo uma depois da outra. É o que dizem, né, é o que dizem quando, por exemplo, há países em que a pessoa rouba, né, a pessoa rouba, cortam a mão dela, depois, né, corta a mão direita, a pessoa rouba de novo, corta o pé esquerdo, para que ela tenha ainda condições, né, de ter o pé direito e a mão esquerda funcionando, para ele conseguir, né, trabalhar, viver. Mas quem cortou a mão dela não foi o juiz, não foi o oficial, não foi ninguém disso. Quem cortou a mão dela foi ela mesma, porque ela sabe que isso acontece. Se ela roubar, ela vai perder a mão. Então ela provoca, né, ela provoca a punição que ela vai ser submetida. Então aqui que o Eterno está dizendo a mesma coisa. Se o cidadão matou com intenção de matar, né, ele deve ser morto. Por quê? Porque aí vai se evitar, né, que essa ideia se propague. Todos os próximos vão aprender com esse exemplo. A Torá ensina, né, ensina dessa maneira. Não é aqui uma violência, então matou, tem que morrer.
Não, tem que morrer para dar o exemplo, para que futuramente não se cometa essa nova transgressão, né? Então, a gente tem que entender que esses exemplos são exemplos para que a gente tenha na nossa mente no dia a dia, para que a gente não os cometa, para que a gente não cometa, né, não cometa a mesma transgressão que levou, né, que levou a uma situação no passado que foi uma situação, né, bastante violenta, bastante dura, bastante difícil. Então é isso, né, é a gente aprender com esses erros dos outros, né, porque a gente tem que aprender com os nossos erros e com os erros dos outros, né? Então, se o outro errou, se o outro cometeu uma transgressão e for morto, eu não vou, né, não vou fazer a mesma coisa para não ter a mesma situação acontecer comigo. Não movas as marcas do teu próximo, ou seja, do terreno do teu próximo, do terreno do teu vizinho, que os antigos colocaram como limites da tua herança, que tu herdarás na terra que Adonai, teu Elohim, dá a você por herança. Ou seja, nós falamos aqui do mandamento que é não assassinar, agora nós estamos falando do não roubar, não adulterar, né? Você está adulterando a marca do terreno, então você está roubando do teu próximo, você está roubando lá um metro do terreno, 2 metros, 3 metros, enfim, não importa a quantidade, o roubo, né? O roubo de qualquer coisa que não te pertence, seja um alfinete, seja um foguete, né? é o mesmo roubo. Então, né, na nossa legislação, ontem nós falamos de juízes, na nossa legislação, né, tem pesos diferentes, tem penalidades diferentes para quem rouba um alfinete, para quem rouba um foguete, mas na Torá, né, a Torá, a penalidade é a mesma, porque não é o valor, né, o valor intrínseco daquilo que foi retirado, mas é a ação, né, a ação de se apropriar de algo que não é seu. Então você não pode se apropriar de nada que o Eterno não colocou para você, né? Você pode se achar injustiçado porque o outro tem um carro do ano, o teu carro está velho, você nem tem carro, então, mas você não pode, né, não pode cobiçar o carro do outro, querer o carro do outro, tirar o carro do outro para você. Então aqui nós temos o exemplo da terra, né? O cara tem uma terra vizinho do outro, né? E aí coloca a marca, né? Chega a marca mais para lá, chega a marca para o lado, chega a marca 1 metro para lá, depois chega mais 1 metro, depois chega mais 1 metro, daqui a pouco ele tomou o terreno todo. Então se você não sabe onde está a marca, né, você precisa determinar onde está essa marca. A partir do momento que você determina, você não move mais ela do lugar, né? Então, você não pode fazer essa adulteração do teu terreno. Por quê? Porque te foi dado aquele, você não pode pegar o outro. Então, quando o Yehoshua dividir as terras, né, as terras têm que ser, né, tem que ser ocupada segundo as suas delimitações. Um não pode, né? Menashe não poderia pegar um terreninho mais do seu vizinho, do seu irmão. Ele não poderia, né, invadir o terreno do outro. Então, cada um tem que ficar, né, na área que foi delimitada pelo Eterno. O Eterno dá a cada um, né, conforme o que cada um precisa. E você não pode, então, tirar do teu próximo nada para você. Não levantará testemunha única ao homem por qualquer transgressão, né? Então nós já vimos isso ontem, não pode ser só uma testemunha, não pode ser só uma testemunha falando contra alguém, tem que ser duas ou três testemunhas. Em todo pecado, que pecado pecar, pela boca de duas testemunhas ou pela boca de três testemunhas se levantará o assunto. Ou seja, não pode ser somente o testemunho de uma pessoa, tem que ter duas pessoas, tem que ter, né, tem que ter mais detalhes, porque uma pessoa observa, às vezes, só uma situação, duas pessoas observam a mesma coisa e têm informações diferentes, percebem coisas diferentes, têm integridades diferentes, têm formas de observar diferentes, então precisa se complementar essas informações para que se possa, né, para que o juiz possa julgar
corretamente, que Yakum, quando se levantar, Od Hamas, né? Hamas, aqui nós temos aqui o nome de um grupo, né? Um grupo terrorista, que Hamas significa violento, significa falso, né? Esse grupo é bastante conhecido por divulgar notícias erradas e por ser muito violento. Então, que Yakum Od Hamas, quando se levantar uma testemunha falsa, Beish contra um homem, né? Lá anot bo sará para responder por ele testemunho falso, ou seja, quando alguém, né? Quando alguém fizer um testemunho falso, hoje é muito comum isso, né? Então já estão querendo até fazer legislação aí para fake news, né? Porque tomou proporções proporções absurdas, né? Mas a fake news, na verdade, ela existe desde sempre. A Torá é contra a fake news, né? A fake news está aí no nono mandamento: não levantarás contra o teu próximo falso testemunho, não levantará esse falso testemunho contra o teu próximo. Só que nos dias de hoje isso aí atinge, né, o bolso de muita gente. Tem gente falando mal de empresas, tem empresa falando mal da outra empresa, né? Tem pessoas que usam as mídias sociais para falar mal um do outro, e isso aí está pesando no bolso de muita gente. Então aí, né, aí o Nimrod, o sistema de Nimrod, está querendo coibir isso. Mas a mentira, levantar um falso testemunho contra o outro, já vem na Torá de muito tempo. É um dos mandamentos que o Eterno abomina a mentira. O Eterno abomina que nós falemos mal do nosso próximo. Então, essa testemunha que levanta, né, essa pessoa que levanta um falso testemunho, uma testemunha falsa, né, o que que acontece? Levantarão os dois homens que contendem, ou seja, aqueles dois que estavam, né, eu fiz isso, não, você fez aquilo, estavam discutindo lá, né, estavam discutindo a situação, e veio a testemunha falsa e falou a favor de um ou a favor do outro, não levou, não fez o seu testemunho correto, não contou exatamente o que ela viu. Ela contou uma história bastante diferente, porque deve ter recebido um chorado, um suborno, e aí, né, e aí ela resolveu facilitar a vida de um, falar em favor de um, né? Levantarão os dois homens que contendem a face de Adonai, a face dos coanim, dos juízes que estiverem naqueles dias, aqueles que estiverem fazendo o julgamento. Ver Darshu Hashoftim, investigarão bem Ha-Iter, e investigarão bem os juízes. Verne Ed Sheker. E eis que a testemunha é mentirosa. Nós temos a palavra sheker, né, a palavra mentira aqui. Então, essa testemunha, né, esse testemunho aqui, ed, né, a palavra ed é testemunho. Lembra do Shema, né? Lembra do Shema, Israel, Adonai, Elohim, Adonai, Ahad? No Shema nós temos aqui, né, nós temos a letra Ain maior, e no Ahad, né, nós temos o Dalet maior, né? Se você pegar lá no, na tua Torá em hebraico, no capítulo 6 de Devarim, verso 4, você vai ver, né, que no Shema nós temos essas duas letras maiores. Elas têm uma grafia maior, trazendo aqui a palavra ed, ou seja, testemunho. Então, o Shema é um testemunho do Eterno. O Eterno é um. Esse é o testemunho que nós temos. Então, voltando aqui, nós temos: investigarão bem os juízes, e eis que a testemunha é mentirosa. A testemunha mentiu contra o seu irmão. Então, ela não pode fazer isso. O testemunho tem que ser fiel. Você tem que dizer aquilo que você observou. Favoreça um ou favoreça o outro, você tem que falar
A verdade, sempre falar a verdade é a única opção, não tem uma segunda opção, né? Não existe a primeira opção é falar a verdade, a segunda é falar mentira. Não, não existe segunda opção, a opção sempre é falar a verdade, né? Então a verdade tem que estar sempre presente na vida de todos nós, nós não podemos mentir em nenhum momento de nossa vida. E se fará a ela, né? Vá a se tem, no, se fará a essa pessoa, a esse cidadão, a esse testemunho falso, a testemunha falsa, kasher zaman la'asot le'achi uvi'arta hará Mikirbeha, e se fará ela conforme o que ela intencionava fazer a seu irmão, e eliminarás o mal do teu meio. Se a pessoa provoca um testemunho falso, então ela vai ser, né, vai cair, vai ter consequências sobre ela, do que aconteceria com os outros. Então, dessa maneira, está se evitando que esse erro se propague, ou seja, que as pessoas não tenham a responsabilidade de fazer, né, de falar a verdade, de fazer o correto. Isso é usado até os dias 18, até os dias de hoje, né, nos juízes, né, no julgamentos que a gente tem até o dia de hoje. Então, cabe salientar, ontem no chat alguém perguntou, né, qual a diferença entre Shofet e Dan, né? Porque Dan é juízo, Shofet é juízo também, mas Dan, né, o Dan seria mais o juizado que a gente tem nos dias de hoje, ou seja, ele segue o regulamento ali, ele segue um regulamento, qualquer regulamento. O Shofet segue a Torá, fala pela boca, julga de acordo com a Torá, julga pela boca da Torá, pela palavra do Eterno. Dan, né, Dan seria mais o que nós temos hoje no nosso meio, que é aquele que segue o regulamento da área que ele atua, né? Seja um juiz de direito civil, do direito penal, direito do consumidor, direito da criança e do adolescente, direito esportivo, direito eleitoral, enfim, existem várias áreas, vários regulamentos, e aí, né, e aí um juiz usa esse regulamento para dá o seu veredito. Mas na nossa língua, nós não temos a diferença entre Shofet e Dan, nós temos apenas a palavra juiz. Então, nós vemos aí que não há, né, não há o juiz que julga de acordo com a Torá, né? Porque se imagina hoje você vai num fórum, aí numa situação qualquer, você vai num fórum, bom, eu vou usar aqui, né, eu vou usar aqui a Torá, né, eu vou usar aqui a Torá para julgar esse caso, ninguém vai dar ouvidos, não vai ser aceito, né? Isso só vai ser aceito no mundo vindouro, quando o Eterno estabelecer a nova Yerushalayim restaurada, onde só vão habitar, né, habitar pessoas justas, pessoas que seguem as instruções do Eterno, que praticam as instruções do Eterno e que vão ser julgadas de acordo, né, com o que o Eterno determina, julgadas por Shoftim. Pessoas, juízes que julgam pela boca da Torá. Então, aqui, né, aqui voltando ao texto, está se dizendo que aquele que provocou um falso testemunho vai ser julgado, né, e vai ser aplicada a ele a mesma penalidade que seria praticada aquele que estava participando daquele julgamento. Ou seja, se ele está prejudicando alguém, ele vai ser, o testemunho está prejudicando alguém, ele vai sofrer as consequências. Verrashinahem ishmenu ve'ilahu velo yosifu la asot od Ka'adavar hará hazé bekir beha. E os que permanecerem
ouvirão e temerão, e não acrescentarão para fazer testemunho coisa ruim entre vocês. Ou seja, aqueles que vão ouvir o que está acontecendo, que vão ouvir o relato, olha, fulano foi lá, deu um testemunho falso e se deu mal, porque o outro sujeito ia ser preso e no final quem foi preso foi ele, porque deu testemunho falso. Então as pessoas vão perceber, olha, eu não posso dar testemunho falso, porque senão vai acontecer comigo a mesma coisa. Então é sempre, a Torá é preventiva, né? A Torá não está dizendo que você vai ser preso porque promoveu um testemunho falso. Mas se você promover, né, tem sempre um condicional, sempre um ser. Se você promover, vai acontecer isso. Então, o Eterno abomina, né, a morte, o Eterno abomina que as pessoas se prejudiquem, mas as pessoas elas têm que ter consciência, né, de ouvir os ensinamentos e colocá-los em prática. Se você não assassina ninguém, você nunca vai ser penalizado, né, por esse assassinato, você não vai ser morto por esse assassinato. Se você não rouba, você não vai, né, perder a sua mão, por exemplo, nos casos que acontece isso, porque promoveu aquele roubo. Então, se você não produz um falso testemunho, você não vai ser prejudicado por como aquele que produz um falso testemunho. Toda a expiação de uma transgressão na Torá, ela está explicada para que você não pratique para aquilo, né? Para que você não transgrida. Então, se você não transgredir, como a gente diz, quem não deve não teme, né? Você não deve temer, você não deve ter nada de que te desabone na tua vida para que você não seja julgado por aquilo. Então, se a pessoa mente o tempo todo, ela vai ter que ter a consequência dessa mentira. Isso vai cair sobre ela. Então ela não pode fazer isso, ela não pode. A Torá está ensinando sempre por esses exemplos. Muitas vezes são exemplos fortes, algumas pessoas não entendem isso, as pessoas falam, mas a Torá ela promove a violência, né? A Torá promove que a pessoa, por exemplo, assassinou o outro, ela vai ter que ser morta também, né? Então não temos que cuidar daquele outro, recuperar o assassino, mas não é isso que a Torá está falando, né? A Torá não está promovendo a morte de ninguém. Ela quer que você saiba que no momento que você transgride, você vai ter, né, vai ter a penalidade à altura da tua transgressão. Então é isso que você tem que ter sempre em mente. Então não transgrida, porque se você não transgredir, você não vai ter, né, nenhuma penalidade. Você não vai ter uma penalidade de falso testemunho, porque você sempre fala a verdade. Então você sempre sendo justo, você vai ser tratado com justiça. Justiça, justiça, persiga sempre a justiça. Quando você persegue a justiça, né, você vai estar agindo com justiça, você vai ter que sempre escolher na tua decisão inicial é praticar a justiça, você nunca vai ser, né, nunca vai ser prejudicado por uma injustiça, você sempre vai receber justiça de volta, e você sempre vai estar numa situação, né, justa, você vai ser tratado com justiça. E a justiça não é a justiça dos homens, é a justiça do Eterno. E ele dá vários exemplos aqui, ele cita, né, vários exemplos para que você, né, para que você tenha isso na tua fronte, para que você tenha isso no teu braço, praticando, né, sabendo, conhecendo e praticando todos os dias na sua vida, para que você não sofra as consequências dessa transgressão. Não está dizendo aqui, né, que vai ser punido porque errou, está dizendo não erre para não ser punido. É isso que a Torá nos ensina. Não cometa a transgressão para não ser, né, para não ser punido por essa transgressão. Porque quando você mente para alguém, né, quando você mente em uma situação dessa de juízo, você vai prejudicar uma outra pessoa. E o Eterno não quer isso, o Eterno quer que você ame o teu próximo como a ti mesmo. Então você não pode prejudicar ninguém, né? Você não pode querer prejudicar ninguém para que ele, né, para que ele seja, para que ele tenha a sua vida prejudicada por uma mentira sua. E não olhes com piedade, alma por alma, olho por olho, dente por dente,
mão por mão, pé por pé. Ou seja, aqui, né, aqui é um pouquinho diferente quando nós lemos lá Ein Tahat, Ein Nefesh, Tahat Nefesh, porque aqui nós estamos justamente colocando, Moshe está colocando justamente, né, colocando justamente aqui essa questão de que se você prejudicar, você vai ser prejudicado. Por quê? Para que você não prejudique, para que você não cometa esse tipo de transgressão. Então vamos agora recitar a Birkat Kohanim. Né? Alguma coisa aconteceu com a tela, com a câmera aqui, né? Está meio desfocado, mas eu vou corrigir isso aqui. Mas enquanto isso, vamos ouvir a Birkat Kohanim com o nosso querido Yosef Torres. O Eterno te abençoe e te guarde, resplandeça Adonai o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Levante Adonai o seu rosto sobre ti e te conceda Shalom, paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem de Adonai. Shem Yeshua Mashiach, em nome de Yeshua, ungido do Eterno. Amém. Elohim Meller Neeman, Elohim é rei fiel. Que o Eterno te abençoe e te guarde nesse final de Shabbat. Que você... Deixa eu mudar a câmera aqui um pouquinho. Tá. Opa. Que o Eterno te abençoe e te guarde a você, a tua casa, a tua família, toda a tua parentela. Que a próxima semana seja uma semana repleta de Shalom na tua vida, no teu trabalho, no teu dia a dia, sempre refletindo em cada momento, né, em cada momento refletindo na Torá, refletindo os ensinamentos da Torá, praticando esses ensinamentos em todos os passos que você der na tua vida, na tua caminhada. E isso é importante, a gente tem que aprender a estudar a Torá, né, estudar a Torá todos os dias um pouquinho, você estuda e pratica, né, porque não adianta a gente se reunir no Shabbat aqui, achar o Shabbat maravilhoso, né, porque se o Shabbat não for praticado todos os dias, não vai ser apenas um dia como outro qualquer. A gente tem que aprender e praticar em todos os dias, em praticar em todos os momentos da nossa vida. Né? Então é isso que a gente precisa, né? Que a gente precisa lembrar todos os dias, praticar esses ensinamentos. Evitar, né? Evitar ser cobrado por uma transgressão. Não transgredir é sempre a melhor opção, sempre é a opção mais acertada, sempre é, né, sempre é o que o Eterno espera de nós,
deseja para nós é que a gente siga os seus ensinamentos, que a gente o ame, né, conhecendo, guardando e praticando os seus ensinamentos. Que o Eterno, então, te abençoe e te guarde, e nos vemos nos próximos encontros, aqui no canal Teixuvá Total, né, acontecem de domingo à quinta-feira e no Shabat, na sexta-noite, no sábado, pela manhã e pela tarde. Então, todos os dias nós temos momentos de reflexão. Eu sei que são muitos estudos, às vezes o horário não nos permite assistir a tudo, mas aí você tem aqui, né, você tem aqui no Telegram todo o material impresso, você tem no YouTube os vídeos gravados, você pode assistir em qualquer outro momento, não precisa, né, se você não pode assistir online, não tem problema nenhum, você pode assistir em outro momento. Esse canal aqui não precisa de like, não precisa de visualizações, né, você pode visualizar a hora que você quiser, você pode dar like ou dislike, né, seja lá o nome que for, né, a qualquer momento. A gente não precisa disso, a gente precisa que você pratique os ensinamentos, mais do que ouvir a nossa palavra, que é a nossa voz, é ouvir a palavra do Eterno. Shalom, shalom. Vamos agora ouvir o Moré Raimson aqui com o Salmo. Shir lama'alot Sa'einai alegarim Me'ain yavo ezrim Ezrim me'in ma'ashem Oseh shamayim va'aretz Aliter lamot ragleha Al yanum shon meira Hine lo yanum Velo isha shomer Israel Hashem shomecha Hashem tzilcha Al yade mineira Yomar mashemesh Lo yakeka Ve'arear balayla Hashem ismocha mikora, ishmo et nafshera, Hashem ismot et avoera, me'ata ve'ad olam. Shir lama'alot, sa einai ale harim, me'ain yavo ezri. Ezrin me'in ma'ashem Se shamay va'aretz Aliter lamot ragleha Al yanum shon meira Hine lo yanum Velo isha shomer Israel Hashem shomecha Hashem tzilcha Al yad Mineira Yomar Mashemesh Loyakeka Ve'arear Balayla Hashem Ismo Hamikora Ishmo Et Nafyeha Hashem Ismo Tetzau Voera Me'ata Ve'ad Olam Naina Naina Hine lo yanu, velo shan shom.
Ave Adonai.